Aqui tá em Tol, onde que era o. Onde que era, cara? Vocês estão vendo aqui a telinha, né? Beleza. Ah, eu não lembro onde falar pra mim. Aqui, cheat list. Olha lá, ó. Code. Cheat. Game Shark. Code Break. Tá tudo zerado. Beleza? Então não tem mesmo. Tá? E se tivesse também, teria que aparecer outro Bulbasaur aqui agora. Coisa que não apareceu. Então é ralador mesmo pra achar. E é isso aí. E fala galera! Tudo beleza com vocês? Pois bem, olha aqui com mais um episódio de Pokémon FireRed. E eu quebrei o protocolo. O protocolo nosso que a gente tinha combinado era com 1.000 views eu gravava, com 1.300 eu postava. Mas faz um bom tempo que esse último vídeo foi no ar e tem muita gente que é realmente fã dessa série. Então eu não posso deixar ela morrer e apagar assim desse jeito, entendeu? Então eu tenho que trazer realmente pra vocês o Pokémon FireRed, porque em respeito a essa galera que assiste sempre aí. E que não atinge o público de 1.000 pessoas no canal, infelizmente, mas pelo menos, né? Assiste aí, é muito importante pra mim essas pessoas aí. Então, pra essas em especial, tá rolando esse vídeo, beleza? Vocês vão ver aí que a gente tem hoje uma novíssima equipe, ó. Já enfrentou o Truta aqui, então ele não vai pedir pra enfrentar a gente de novo. Mas o senhorzinho aqui não, a gente não enfrentou ele. Vencer, perder, qual é a ideia de hoje? Ele vem com Poliwag. Eu nem me lembro se eu tinha Poliwag ou não. Vamos de Pikachu, vai. Nosso Abra que tá no nível 15. Mas que a gente pegou um Abra. Vocês viram que tem mais Pokémon aí na lista. A gente tem o Abra aí nível 15, mas, né... Aliás, no comecinho desse vídeo, vocês já viram um Pokémon que a gente vai ter aí pra poder usar. E realmente, é um puxa de um Pokémon. Fala aí, galera. Vai, senhor Paras! Paras, que do episódio passado fez tanto estrago. E também recebeu tanto estrago, né? Sugar vida! Vamos ver. Ih, arranca nada, hein? Arranca nada, hein? Vamos de poção veneno, então. E foi, boy, sério. Nossa. Agora eu tossi, cara. Eu até perdi errado de novo. Saiu um Poison de novo. Pensa numa crise de tosse. É eu ultimamente gravando os vídeos. Tá meio complicado, viu? Tá complicado fazer os cortes das tosses e tudo mais. Essa aí que rolou no vídeo, eu não vou cortar não, mas enfim. Não era pra ter aparecido. Grande Paras! Que agora ganhe um novo habitat em sua vida. Sim, isto mesmo. Nosso querido grandioso Paras. Agora, muda e torna-se um poderosíssimo Parasect. Parasect. E vale a pena ver a Dex, né? Já que vocês sabem, né?
Olha aí o que a gente tem aqui agora. Bulbasauro, né? Bom, vou dar uma agilizada. Ó, Poliwag é uma dúvida minha, mas eu acho que não tinha não, viu? Tinha sim. No episódio passado a gente viu um Poliwag. Tem mais toda uma galera por aqui pra gente poder enfrentar. Então a gente vai fazer uma boa sequência de gente aí enfrentando aí, né? Magnemite. Não vou com o Parasect, apesar de poder ter que testar o poder dele em alguém, mas não vai ser no Magnemite. Vou de Charmeleon, que volta ao episódio. Teve muita gente que reclamou dela não estar no episódio passado. Calma, galera. O nosso inicial aí vai ser como se fosse o Pikachu e não como se fosse a Charmeleon. Apesar de a gente saber que o inicial nosso é a Charmeleon, tá? Mas eu não vou fazer que nem o Ash, não. Então, os meus Pokémons vão evoluir até o último nível. Meu Bulbasauro não vai continuar sendo Bulbasauro, apesar de eu pagar pau pro Bulbasauro na primeira forma. Principalmente o do Ash. Eu acho muito forte o Bulbasauro do Ash. Mas, não. Não vai ser, tá? E, ó, já rolou o Magneton aqui, hein? Esse sim é novo para Dex. E é mais forte também, bem mais forte. Grande Charmeleon! Então pode deixar que nós vamos usar Bulbasauro e ele vai virar Ivysauro e Venusaur. Vai ser foda, motherfucker, tá? Assim como a gente vai ter a Charmeleon, né? Olha o Maekans. Oh, seria uma boa pra mostrar o poder da nossa Arbok, né? Vai, Arbok! Mostre sua força! Olha, ficou tão intimidada que até falhou, cara. Dá uma mordida lá então, Arbok. Que poder, hein? Poderosíssima Arbok! E abra! Acabou de... Olha que status de merda, hein? Que status de merda, velho. Mas tem um 42, ele é legal. Mas agora, tudo muda. Porque o nosso querido Abra está para receber forças do além. E com essas forças do além, transformar a sua energia em uma energia vital, muito mais poderosa. Sendo assim, então, agora, um poderosíssimo Kadabra! Abra Kadabra, tá ligado? Que aprendeu confusão. Aí, agora sim, temos um golpe muito bem efetivo. Se eu upou o seu Pokémon, então vamos enfrentá-los. O senhor tem um Nidoran, macho, nível 18, e eu tenho um Kadabra, que vai usar Confusão, que é pra ser super efetivo no Venenoso, né? Muito bem. Grande Kadabra, começando com Chave de Ouro. E que agora tá pra enfrentar o Nidorino, e vai enfrentar sozinho o Nidorino, por que não? Confusão! Mesmo nível, só que evoluído. Também não deu graça pro Kadabra. Mesmo tendo nível só 17, muito poderoso o Kadabra, hein? Olha o SP ataque, é 50. De 42 pra 50, que absurdo, cara. Que absurdo. Que é o especial ataque, né? É o forte dele, porque ataque físico mesmo ele não vai ter não, viu, cara?
Temos mais um aqui no meio. Tem muito treinador aqui, cara. Aqui é um ótimo lugar pra você usar o item que a gente ganhou no episódio passado, o Versus Sacker, lá que a gente pode ficar pedindo pra legada lutar com você. Aliás, quando... Sentiru. Aliás, quando você usa isso, existe uma grande possibilidade do cara vir com Pokémon evoluído da próxima vez. Tipo, daquele episódio passado, a gente enfrentou uma pessoa que tinha um monte de Pidgeys. Se eu for lá, ela tem Pidgeot. Vocês entenderam? Então evoluiu. Até aí, e aí faz com que você ganhe muito mais experiência, né? O que é bacana. Vem um Zubat. E para enfrentar o Zubat, eu chamo Geodude. O poderosíssimo Senhor das Rochas, que agora usa o Cair Rocha e escapando do supersônico de Zubat, derrotando somente com um golpe, é isso? Muito bem. Grandiosíssimo poder de Geodude. Zubat desmaia. Geodude sobe de nível. Olha que status do Geodude, velho. Ele é muito devagar pro nível dele, que é 25. É, quer dizer, devagar não. É devagar também, porque o speed é baixo. Mas o SP ataque, que é o especial ataque e especial defesa, é muito baixo. Porém, os ataques físicos são muito fortes, cara. E a defesa também é muito boa, né? E pra vocês que sentiram saudades e evoluções, esse episódio, pelo jeito, está repleto. Porque vem a evolução do nosso poderoso Geodude para uma coisa muito mais bronca, que agora trata de ser um pesadíssimo Graveler. Olha a pigarra. Cara, eu tô com gripe. Acabei de perceber que eu devo estar com gripe. Tá braba. Bom, vamos lá. Precisando tomar umas águas. Ó! Oh, que subida que deu no status, velho. Mas vamos testar tudo isso aqui. Falta o Parasect, né? O maluquinho aqui não dá. Ali já foi. O senhorzinho também. Tem o tio aqui. Quem sabe contra você eu não posso testar o meu Parasect. Você tem dois pokémons? Ah, mas não... Magnemite, cara. Ô, Kadabra. Vamos ver o Psíquico, que é o Confusão, com ele. Vamos ver o que que dá. Não, é efetivo, olha lá. Pokémons de metal são muito bons contra pokémons do tipo Psíquico aqui no Fire Red. Mas por que não, né? Parasect, vai! Supersônico falhou. Oh, essas garras do Parasect me lembram muito um Pokémon que eu acho muito da hora. O Krabby. Krabby, alguma coisa assim. Quando ele é pequenininho, ele já é da hora, que é o Krabby, né? E quando ele evolui, cara, nossa, fica muito louco. E o do Ash ficou muito da hora, né, velho? Porque... você olha lá, só que ele é pequeno, né, com relação aos outros. Mas ficou muito da hora mesmo, meu. Ó, foi legal porque ele baixou na água, se eu não me engano, e a hora que ele subiu, assim, na parte de cima, ele evoluiu. Cara, que episódio na batalha. E foi numa das ligas que o Ash tava, acho que ele evoluiu, se eu não me engano. Mas rolou muito ataque de bolha antes disso. Vamos para a Sect, mostra que você é poderoso. Mostrando mesmo. Tá até se machucando. É, pelo jeito não vou acabar com esse Magnemite não. Parece que vai cair. Já era. E a nossa Parasect perdeu a batalha. Bom, vai lá, Charmeleon. E o Zebrasa.
e Kadabra mais poderoso e aprendeu o Disable, que é o desarme. Encontrei defesa X. Ah! Pude jurar que tinha enfrentado o senhorzinho? Enfrentei não. Oh, não enfrentei mesmo, hein? Tô ligado. Venha, Bellsprout! E receba o meu ataque confusão. Tá lá, um a menos. E vem o Watch. Vai de novo. O Kadabra vai fazer um relaxo aqui, cara. Eu vou até fortalecer a galera lá. O Parasect infelizmente perdeu, desmaiou. Então galera, esse pedaço do jogo aqui é muito bom para que vocês possam upar realmente os seus pokémons, tá? É, eu achei muito bacana. E a gente vai poder pescar a partir de agora aqui, né? O que é outra grande vantagem para nós. Então eu vou pegar aqui e vou tirar o Parasect. Mas em especial, hoje eu não vou usar o nosso amigo Bulbasauro que está aqui esperando, tá? Eu tenho para dizer o seguinte, eu ganhei um Watch Shiny. Por isso que ele está aqui na aba extra. Mas que depois ele será usado. Achei Shiny, cara. Já começaram os Shines. Tá ligado, né? Você tá ligado. Ó, tem o Meow aqui que posso estar utilizando. Raticate. Jigglypuff tá bem low level ainda. O campo tá vazio. O voador tá lá. Bom. Por que não, né? Por que não? Não, ainda não. Ainda não é chegada a sua hora, cara. Mas eu já tenho planejamentos pra você. Eu vou só deixar o Parasect aqui. Mas eu vou trocar ele por outro, que senão vai dar aquela zoeira legal no vídeo lá. Vamos ver quem que eu uso, ó. Tem o Pidgeotto, tem o Butterfree, o Beedrill e o Feral. Tem um Monkey também, que eu mal usei ele. Vamos lá com o Monkey no lugar do Parasect. O Meow fica para um próximo vídeo. E o Nidorino também, tá? Tenho planos, muitos planos para essa galera toda aí. Vão me ajudar muito nos vídeos, cara. Muito mesmo. É, vamos lá, então na rota 11... Dá mais uma vasculhada aqui. Tem mais um senhor. Só que dessa vez com Bellsprout. Não com Bellsprout, aliás. Sim com Voltorbs. Confusão não deve ser muito útil. Foi normal, foi um golpe normal. Então, Voltorb caiu. Voltorb que é um Pokémon muito da hora também, né, cara? Magnemite. E o Magnemite merece quem? O Graveler. Tá faltando mostrar o poder dele, né? Vai, Graveler! Nosso novo Pokémon. Que usa magnitude. E eu não sei por que que pega, porque ele dá uma flutuada no Magnemite, né? Mas enfim. E é super efetivo ainda. Mas pega. Eu sabia que pegava, então, né?
em aquela coisa. Bom, vou pegar uma Pokébola aqui. Super Bowl. Tá lá então. Temos uma nova aquisição. Vocês podem ver em cima lá. Qualidade média, qualidade baixa. Para capturar Pokémon selvagens. Tem tudo descrito aqui muito bem como é que funciona cada Pokébola. Ajuda muito jogar esse game. Então esse parceiro aqui com vários pokémons vai nos ajudar. Use confusão! Que foi muito bem. Tem mais um Rattata e para o outro Rattata eu quero um Mankey. Vai Mankey! Use o ataque Karate! Pokémon muito forte, o Mankey. Gosto muito dele e da evolução Primeape. E que agora enfrenta um Raticate. E ataca antes. Fazendo um estrago, derrotando o Raticate. Provando aí que realmente é um Pokémon forte. E bacana da primeira temporada pra se pegar. E deu muito trabalho pro Ash pegar o dele, hein? Que roubou o bonezinho lá. Nossa, foi muito da hora a historinha, né? Os caras acham que na primeira temporada tinham muitas ideias, né? Hoje em dia o pessoal já tá repetindo as coisas do Pokémon. Lembra que o Ash lá no começo ficou possuído por um cara lá? Então, olha, um Growlithe! Até que enfim achamos um Growlithe! E então, ele também fica possuído. Nos tempos pra cá, se eu não me engano, que eu vi num dos pokémons das versões novas. Os criadores estão ficando meio sem ideias, eu acho. E tá lá! Kadabra versus Growlithe! Kadabra! Wills com confusão! Vai usar um Vulpix! Pokémons do tipo fogo poderosos! E vem o Groveler! Graveler aqui, não só ele como o Onix são os meus xodós, os pokémons de pedra que eu mais curto. O Graveler ou a evolução dele, o Golem, mas eu gosto muito, acho, do Graveler mesmo, viu, cara? Acho muito bacana também o Onix, velho. O Onix é o pokémon de pedra que eu acho que eu mais gosto. Por uma referência de ser um super pokémon gigantão, sei lá, qualquer coisa assim. Entendeu? Ou pelo fato de ser do Brock e lá no começo ele ser muito bom, né? Ganha corda de fuga. Se você quer chegar lá Vendertal, vá pelo Rock Tunnel. Você pode chegar ao Rock Tunnel por Cerulean. Você não acha difícil escolher bons nomes para Pokémon, especialmente se você já pegou muitos. Lavendertal, há um homem que avalia os apelidos dos Pokémons, ele pode ajudar a mudar o apelido do Pokémon. Resumindo, descobrimos que em Lavender nós podemos, a tão temida Lavender, nós podemos mudar o nome dos Pokémons, né? Estou procurando o Pokémon Nidorino, quer trocar pela Nidorina? Ixi, cara, de novo. Oi, lembra de mim? Sou ajudante do Professor Oak. Se sua Pokédex tiver dados completos de 30 tipos, darei uma recompensa. Você já tem dados pelo menos 30 Pokémon? Sim, já vi Pokémon, 30 Pokémon. 36 tipos de Pokémon. Parabéns, aqui está. Daqui tu recebeu o item Visor do ajudante. O item fica... que é pra mostrar onde tá. Vocês lembram do Dawson Machine, né? É mais ou menos isso.
aí estão os binóculos. Ah, é, o cara do Nidorino. Eu vou pegar um Pokémon só pra ficar trocando com esses dois malucos aqui. É, vou pegar um outro lá só pra trocar com esse. E um Snorlax tapando a saída. Beleza, então não é por aqui, é pra trás. Eu já sabia, tá, pessoal? Vocês só ganham de graça mesmo. Pô, oh, seria legal pegar um Drowsy aqui nesses matinhos, né? Um Spell. Não quero nem batalhar, cara. Então usem aqui esse item aqui, ó, pessoal. Onde é que tá? VS Buscador, tá? E vocês vão poder lutar contra os personagens que vocês já lutaram de novo. Uma coisa que eu acho que seria interessante para as novas franquias, que eu não vi nas novas franquias, tá? Agora então a gente vai voltar lá para a cidade de cima. E finalmente chegamos aqui. Isto me deu uma bike voucher. Coloquei no item chave, né? Porque colocar na mochila uma bike é meio complicado. Aí, gostou da minha bike? Então agora vamos dar um rolê de bike aqui, galera. A musiquinha muda quando você tá na bike, que da hora, velho. Vamos nós! Vocês devem estar se perguntando onde eu tô indo, né? Vocês já vão entender já. Lance a sua vara, Taquito! Não, vamos de novo. Vamos ver se esses caras aqui estão vendo um peixe ou alguma coisa do tipo. Estão olhando para algum peixe, alguma coisa, pelo menos? Aê, pescamos! Primeira pesca! E veio ele! Uma poderosíssima de carpa! Ah, tá lá, confusão. Magikarp é foda. Onde não? Vamos pescar de novo. Vai lá, vai lá. Ih. De novo. Mais uma vez. Pessoal, eu não sei se é com esta aqui ou se é com a outra. Uma outra vara, o old var, vara antiga, alguma coisa assim, certo? Mas aqui existe o Poliwag, que dá pra gente trocar lá com aquele senhorzinho. Por quem? Por quem? Por quem? Pela Jinx, tá? Eu ia trocar nesse episódio já, mas pelo jeito não vai rolar. Vamos, Pikachu! Usou Salpicar, que é o Splash, né? Onda Trovão! E lá vai!
Pokébola! Vai! E tá lá! Magikarp pra nossa equipe! Vocês pediram! Aqui está! O Magikarp mais poderoso do mundo! Quem colocar? Não, não vou pôr! Seria muita zoeira colocar o nome nele! Vamos ver se o Bill tem alguma coisa pra falar pra gente! Vou ver no seu PC! Olha! Vemos um Eevee. Um Flareon. Um Jolteon. E um Vaporeon. Que, aliás, eu não sei, mas eu acho que nesse Pokémon, assim como todas as outras franquias do FireRed, não dá pra se pegar, galera. Todos, tá? Então, infelizmente, aí a gente vai ter que escolher um. Vamos ver se aparece aqui eles na Dex. Tem como pegar a Eve no mato aqui? Ou não? Tem, sabia que ia aparecer na Dex. Olha lá, o Knowaria não tem como pegar o Eve, certo? Por sua vez, então, também não tem como pegar o Vaporeon. Nem o Jolteon e nem o Flareon. Então nós vamos ter que escolher um desses dogs aí pra gente, né? Eu acho que, por uma questão de lógica, não escolheria o Flareon, porque eu já tenho... Já vou ter um Charizard, né? Não, cara! Eu usei o versus buscador, será que... Não quero lutar, não. Cara... porque eu já tenho o Charizard... A Charizarda, aliás, que vai ser a Charizarda, né? Eu já vou ter a Charizarda. Eu posso ter um Arcanine, que vocês sabem que eu sou muito fã do Arcanine. E eu já tenho o Pikachu, que é o meu potencial de raio. Então, provavelmente, eu pego o Vaporeon. Mas é sem certeza ainda, tá, povo? Então, se vocês quiserem deixar a opinião de qual dos três vocês acham que eu devo ficar, pegar pra mim... Deixe aí embaixo nos comentários a sua opinião sobre qual você acha que eu devo pegar, tá bom? Bom, agora então vou voltar lá na cidade de baixo. Para que a gente possa dar continuidade. Vou ter que voltar aqui e fazer tudo com o corte, um monte de coisa, vixe. Acredito que eu não tenha esquecido nada não, viu? De nenhum lugar. Caso eu esqueci também, depois eu volto a fazer... Porque afinal tá rolando um detonado aqui pra vocês praticamente, entendeu? Bora, bora, Taquito! Então, depois de muito caminhar... Vai pra lá, vem pra cá... Vamos tentar pescar aqui pra ver o que vem. A gente tá com uma equipe bacana já, galera! Já deu pra mostrar pra vocês o que eu queria mostrar hoje, que eram as batalhas. Só pra dar uma agilizada na coisa, tá? Continuam sendo Magikarps. Eu acho que essa vara desse modelo aqui não deve pegar pokémons muito fortes mesmo. Deve pegar mais Magikarp. Mas o que é bom, porque eu tava querendo um Magikarp mesmo. Então é isso, galera. O vídeo de hoje ficando por aqui. No próximo vídeo, provavelmente, a gente já vai dar uma navegada, né? Pelas ondas deste mar. Então é isso. Um grandiosíssimo abraço, meu. Muito obrigado. Deixe seu gostei, se possível. Também favorite e compartilhe com os amigos. Um grandioso abraço a todos vocês, meu público fiel do Pokémon. Valeu, falou e até mais um vídeo com mais Pokémon FireRed. Aqui no meu, no seu, no nosso canal. Competentes e fui! E não se esqueça, o seu apoio é o maior combustível para o nosso canal. Então se você gostou desse vídeo, nos ajude clicando aqui embaixo em gostei. Se você não gostou desse vídeo, clique aqui embaixo onde mostra a seta neste momento. E se você quiser mais vídeos e saber tudo que rola aqui no canal, não deixe de clicar em inscrever-se. Para nos acompanhar.
um grande abraço a todos vocês e até um novo vídeo aqui do canal Repetentes.